Vem aí, Conferência de Mulheres da Igreja Batista Gênesis no Sol Nascente, com tema Para Onde Irei, dias 18 e 19 de setembro. Participações, Pastor Albert Ferreira do Rio de Janeiro. O Brasil que se prepare, porque Deus está convocando uma geração de profetas e profetisas para incendiar essa nação. Quem pega isso, dá um grito de glória! Pastora Camila Santos, do Rio de Janeiro. A menina tá de boca fechada, a menina se apresenta ao rei, e quando ela se apresenta, ele olha para ela, em meio a muitas moças, e ele vê nela algo diferente. Líderes de mulheres, Jacobisa Dinha e missionária Flávia Viana. Pastores presidentes, Bispo Joaquim Rosa e Pastora Rita de Cássia. Igreja Batista Gênesis no Sol Nascente, trecho 3. Conferência de Mulheres Filadélfia. Para onde irei? Forme sua caravana. Não fique de fora.